E aí, tudo tranquilo, Vinícius Cardoso? Atualizo para mais um vídeo. Hoje eu vou te tentar te explicar como eu consegui aumentar o meu limite do cartão Inter. Na verdade, o Inter dobrou. Pum! Meu limite era 3.600 e agora tá aparecendo 7.200. O que que eu fiz para conseguir essa façanha? Eu vou até te mostrar que eu vou ajustar agora o meu novo limite no Inter. E o melhor, eu nem vi. Eu fui abrir, como sempre, eu tô sempre procurando conteúdo e eu começo a mexer dentro dos aplicativos para descobrir coisas diferentes que os aplicativos de banco podem trazer para nós. E eu, pum, me deparei com um aumento de limite do nada. Então vamos dar uma olhada, vou conversar contigo e afinal, o que que eu fiz sendo negativado? Sendo negativado. Ai, Vinícius, tu não é negativado. É, não sou negativado. Então faz o seguinte, dá uma olhada em vários vídeos que eu já fiz aí comprovando, porque eu não vou comprovar em todos os vídeos que eu faço, porque sempre tem aqueles comentários que eu não sou negativado. Ai, Vinícius, tu nem é negativado. Gente, Cadinho, tá? Caso tu não queira ver, Cadinho, negativado no Cadinho, que é imposto, pessoa jurídica, passou para física, pum, bloqueou, só pagando. E não tem como pagar, porque a dívida é gigante. Mas vamos lá. Cartões. Olha lá. Ajustar limite para 7.200. Vamos ver, mostrar detalhes do limite. Eu tinha um limite ali, ó, de 3.100, bah, e eles agora me deram a opção de ajustar limite. Olha só. 7.200. Vamos ajustar o limite. Ah, e também tem a opção de ajuste automático, ó. Limite ajustado. O seu novo limite pode entrar novamente quando quiser. Adorei enviar. Ó, a primeira vez que eu utilizo. Estou mostrando para vocês agora, ó. Entendi. Então, o meu limite atual hoje é de 7.200. Tá, Vinícius? O que que tu fez? Tu movimentou a conta direto? Não. Essa conta aqui, a única coisa que eu uso ela é o cartão só, ó. Vou até te comprovar que são de extratos para te ver que eu não faço nada de movimentação nela. Porém, eu tenho algumas outras coisas que eu devo te falar. Ó, pagamento da fatura, 300 pila de pagamento da fatura, 300. Ó, ah, eu paguei 800 numa fatura. Ó, 430, 415, 960. Então, movimentação, 300 pila por mês. Ah, vamos botar R$ 1.000 no mês. Tu acha que é uma movimentação decente? Ah, mas tu fez Open Finance? Não fiz, porque o Inter não tem como fazer Open Finance, ó. Ele não tem mais a possibilidade de a gente transferir documentação. É um dos poucos bancos que deixa a gente fazer. Então, Vinícius, me conta, o foi o que que tu fez? Gente, vamos lá. Primeira coisa que eu fiz, eu autorizei o débito automático da fatura. Pago sempre. É um produto do banco e eu usei. Por quê? Para conseguir o loop, que é o sistema de pontos do Inter, ó. Que conforme a fatura vai entrando, eu fiz isso duas vezes, tá? Em 2 meses consecutivos foi débito automático e já aumentou meu limite. Então quer dizer que isso é um tipo de produto que, ó, eu tenho que abrir o olho que funciona. Então olha aqui, ó. Eu utilizei, tá? Eu já paguei duas ou três faturas, ó. Três faturas. Ó, abril, maio e junho. Consegui 93 pontos simplesmente porque eu paguei a fatura em débito automático. Então eu tenho o sistema de pontos do Inter, que eu posso trocar por cashback, a partir de 100 pontos, eu posso trocar já por R$ 1,50. Não é nada? Não, não é nada, mas eu ia pagar do mesmo jeito, eu já pago, já ganho um descontinho. Então, é 1%, na verdade, da fatura. Praticamente 1% é o questão de looping. O que que as outras coisas que eu fiz dentro do Inter, tá? Que pode ter me ocasionado um aumento de limite. Eu tenho Inter Empresas. O que eu recebo do YouTube cai no Inter Empresas. Então, o Inter associa isso à minha conta. Vinícius, é uma fortuna? Não, não é ainda, não é o que eu gostaria, não é desses YouTubers famosos, tanto que eu tenho um canalzinho pequeno, mas já é uma movimentação de conta PJ. Então, sim, ajuda o Inter a entender a minha conta. Esses foram os maiores procedimentos que eu fiz dentro da plataforma do Inter, tá? Não investi dinheiro caixinha. Se eu não me engano, eu utilizei também o sistema de cashback deles, tá? Eu fiz uma compra aqui para ganhar um cashback no Inter. Então, isso aí também adiantou. Eu usei produtos do Inter, poucos produtos. E hoje, o que eu consigo perceber? Cara, eu movimento a minha conta da Nubank exageradamente. Vamos lá, vou até te mostrar aqui. Muito. Eu movimento ela muito. E a Nubank não me entregou esse limite de 7.200 de crédito. Ah, eu tenho empréstimo, ó. Eu tenho empréstimo de 7.500, mas o meu cartão, ó, sendo que eu tô ali, ó, usando tudo até a tampa sempre, não tem mais limite adicional,
Ó, você pode ter limite para usar só no Nupay, eu não tenho limite adicional. Se eu quero usar o cartãozinho da Nupay, que às vezes eu uso, eu pago um pouco da minha fatura para utilizar o cartão, mas eu não consigo ter. Ó, eu peço limite, aumento de limite, e eles não me disponibilizam, nem na parte do limite adicional eles não me disponibilizam também. Então, o banco simplesmente parou. E olha a minha movimentação, quero te mostrar, ó. Vamos lá, nós já estamos no mês de julho. Ó, já foi R$ 2.000. Vamos botar aqui menos, vai ser R$ 1.500 de movimentação por mês. Vamos ver junho. 9.000. Vamos ver maio. 14.000. Isso aqui me superou porque eu paguei uns boletos da minha esposa, eu paguei aqui no Nubank para movimentar. Então assim, ó, eu movimento a minha conta no Nubank exageradamente e a Winter nada. Então eu fiquei pensando, mas o que que poderia ter acontecido com o Winter para ter. Ah, só que agora é o seguinte, né, gente? Vamos lá. Se tu acompanha os meus vídeos constantemente, tu sabe que existe o grau de endividamento bancário, que eu já te comprovei lá no Banco Central. E hoje o meu grau de endividamento aumentou. Então eu tenho 4.100 de limite no Nubank, agora 7.200 no Inter e eu tenho mais 13.600 no Inter. Então hoje eu devo ter quase 15 mil de limite de cartão de crédito nesses três bancos e mais 7.500 de empréstimo. Hoje eu consigo me endividar R$ 21.000. Facinho, sendo negativado. E aí que eu te digo, tu achas que o Nubank vai aumentar o meu limite nesse jeito? Não, claro que não. Mas o que eu acho engraçado é que o meu limite está aumentando no Inter. Então eu fico pensando, será que o Inter começou a aumentar o limite de todo mundo? Eu vejo muitos comentários, tá, em vários vídeos que eu posto, que as pessoas estão dizendo, bah, o Inter está aumentando o meu limite, Vinícius, o Inter está aumentando o meu limite. Então eu começo a pensar em uma nova perspectiva. O Inter aumentando o limite da gurizada e a Nubank deu uma estacionada, gente. A Nubank deu uma parada, assim, uma estopada. Eu, inclusive, fiz um vídeo dentro da plataforma que eu tô pedindo para as pessoas assim: ó, se teu limite não tá aumentando no Nubank, sai fora. Deixa o Nubank parado e vai para outro banco. Não que tu pare de utilizar o Nubank, mas que tu dê uma segurada na Nubank e vá pensando em outro banco. É uma pequena dica que eu te dou. Não sei, o Inter tá me mostrando aqui que sim, a luz no fim do túnel. Limite de 7.200 no cartão de crédito é grande. Eu mesmo nem me dei por conta. Me apavorei, gostei e vim aqui trazer esse conteúdo para ti. Tá aumentando, foi isso que eu fiz, utilizar só produtos do Inter, não foi comprovação de renda, tirando a parte que eu recebo do AdSense. Então, tá me mostrando aí que eu tenho crédito na praça e que eu posso receber ainda sendo negativado. Então, o Inter, ó. Ah, nunca atrasei a fatura do Inter. Nunca atrasei a fatura do Inter. Então isso já comprova que ele me entrega crédito e eu pago ele. Então isso é sempre bom saber. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curto, rápido, mais pra gente conversar mesmo. Gostou desse vídeo, deixa o teu like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. Valeu!